gente querida, nós estamos aqui na Oficina Tech Brasil, onde será feita a cabine do nosso caminhão. E o pessoal está começando a desmontar tudo aqui. Vai arrancar tudo, tudo que tem nas portas, bancos, painéis, tudo, gente, tudo. Tudo para fazer um novo Gipsy 2. Aqui, ó. Vendo essa grade que era dos bombeiros, vai sair tudo, chão, piso, tudo, vai ficar no osso, painel quebrado, outro quebrado também, ok, vai mostrando pra vocês aí como vai ficar o serviço. Nossa, pessoal, muito rápido, em 10 minutinhos já. Tem mais banco, tem mais o suporte para os cilindros, ficou bem mais espaçoso agora. Fica muito lindo o nosso Gipsy 2. Olha aí, tiraram mais um pouco, agora não tem mais nenhum banquinho. Teto. E economizar na tinta no teto. E o banco do motorista, o meu chimarrãozinho lá. Esse parece que vai pra mim, o passageiro, e vão colocar um novo pro motorista. E vamos fazer os bancos traseiros das crianças. Gente, agora tá tirando o chão, o revestimento do chão, olha lá, o piso. Quanta coisa suja, velha. Olha lá. Que lixo. Isso é lixo, né? Isso é lixo. É lixo. Também a cobertura do motor aqui. Mais um pouco de lixo. Uma poeira aí. Olha aí, amigos. Gipsy 2 totalmente vazio. Sem nenhum tipo de revestimento. Só no osso. Aqui fora toda a tralha. Tá aí. Dá a volta aqui. Aqui, ó, tudo foi tirado. E assim começa a modificação do Gipsy 2. Isso aqui então eu posso trabalhar para fazer. Thank you.
Olha que lindos os três assistindo. Dumbo. Cada um com fone de ouvido. Ligado no computador. Olha lá. São fofos. Ai, ai, ai. Tá cadendo.